Voar. Também podia estar no aeroporto à espera do seu avô. Olha, também estou aqui à espera da minha mulher, ela foi para o Canadá. A senhora sabe, esta crise fez muito mal à gente. Então a minha irmã foi para lá trabalhar. A senhora também vai trabalhar? Trabalhar eu? Claro que não. Sou uma mulher rica, casada com um empresário de sucesso. Eu não preciso trabalhar. Ah, e também casei com o marido sueco. Um desempregado sueco. Ah, a senhora, ela é muito boa naquilo que faz. A senhora vai sozinha? O seu homem não vai com sozinha? Oh, senhora, claro que vai. Só foi ali à casa de banho. Como dia à pão, senhora. Ele foi mixar. Não foi o que, senhora? Mixar. Ah, senhora, o que é mixar? Senhora, não diga que não sabe o que é mixar. Mixar é um sinónimo de mijar. Ah! Ai, nunca estava a ouvir, senhora, mas enquanto que é a casa, eu vou dizer ao meu homem assim, Josué, vou mixar. Olha, senhora, mas eu vou dizer, Josué, tu na mix, cozima da tapa de cima. Ah! A senhora também gostava muito de viajar, mas na escola ainda tem possibilidades. Não me diga que nunca viajou. Nunca? Nunca voou antes. De avião não, mas voar já voei. Cá nada na TAP, senhora. Vou com uma chapada. A senhora, eu volto e vou ao pé da mesa da cozinha e aterrei na bacia da lama. A gente gosta muito um do outro. Violência doméstica! Ah, senhora, só se é para os ricos, para os pobres, isto é o pão nosso de cada dia. Ai, agora para falar em pelo, a senhora sempre está mais a estudar. A senhora não tem pelo, não é? Para dizer a verdade, também já tem alguma. A senhora tem aqui um pacotinho de bolachas, já dá um ano aqui na mala. Está na hora! Tranquila! Obrigada, mas eu não quero. A senhora, como vejo? Para um jantar vou ter mais bom num dos melhores restaurantes de Roma. Ai, a senhora vai a Roma? Sim, senhora. Eu nunca estive lá. A senhora, mas eu também já trabalhei num dos melhores restaurantes aqui da ilha. Ah, sim? Como cozinheira? Cá não, senhora. Fui limpar as casas de banho. Mas é, senhora, eu digo-lhe uma coisa. Entre a cozinha e a casa de banho, a merda era a mesma. Será que me faz entender? A senhora vai a Roma ver o Papa novo? A senhora, claro que não vou ver o Papa, porque eu nem sequer já é novo. Eu vou acompanhar o meu marido. Vai ter uma reunião com empresários e políticos da alta sociedade. A senhora não me deu nada, nada bem na alta sociedade. Olha a última que eu tive, foi aquela da Associação Cultural ali em Porto de Sul. A senhora sabe onde é? Muito alta, que fica lá para cima. Eu não faço a menor ideia. Eu não frequento o meio rural. O que é que a senhora não frequenta? O meio rural. A senhora viu o rural? Bom, diga, também não sabe o que é o rural. A senhora nunca ouviu isso. O meio rural são as freguesias, o interior da ilha. Eu vivo na cidade. Ah, isso é que é o rural. Com certeza. Olha, não sabia. Olha como eu estava a dizer à senhora, que não me dava nada bem naquela sociedade. Fui uma vez lá para cima dos touros. A senhora estava um sol assim a dar-me na meloira. E estava doida para comer um gelado. E chamava o homem de gelado, chamava o homem de gelado. Canaram, não me ouvia. Estava quase um suéter. O touro que em vez parecia uma fermoinha. Era assim pequenininho. Eu tinha que comer um gelado naquele dia. Que se ainda comesse um gelado naquele dia, tinha que esperar um ano para comer um gelado. Ah, o meu marido só me dá dinheiro para comer um gelado no dia dos touros da freguesia. Ah, olha, senhora, eu estava cega que só via 11 gelados à minha frente. Mas eu estava cega, mas ainda estava surda. Não. A senhora, tempo por lá abaixo,
Quando eu vejo o touro assim a vir em contra de mim, é que rui aquele arraial no apontar logo. Ah, então a senhora ainda corre, vá. Canada, senhora. Eu corri o arraial de uma ponta à outra, mas foi presa nos joelhos. Ah, senhora. Ele enfiou-me um voar. Aqui me sonho das calças. E vamos embora, Maria Amélia. E diga à senhora que vi amigas minhas que já não havia ainda. Passagem, claro. Por isso aqui não me dou nada, nada bem na alta sociedade. Oh, mas eu também conheço Luís. Conheço de jornais e da televisão e muitos deles já me entraram para a porta dentro. Ah, já? Para a porta da casa de banho. Oh, senhora, não me diga que recebe as suas visitas na casa de banho. Ah, senhora, o papel higiênico está muito coado e os jornais vão muito jeito. Ora, senhora, eu nunca tive cara com cara com nenhum deles, mas cara com cu. Eles também não merecem outra coisa. A senhora está tudo muito coar. A senhora não me acha. Não faço a menor ideia. Eu, quando eu vou às compras, eu não olho ao preço. Compro e pronto. Ah, também quando vou às compras, eu não olho ao preço. Eu dou a meia volta e venho logo em dia. Ai, o microfone. O microfone está aqui a vibrar. E agora que eu não sei atender. Ah, senhora, como é que se atende? Explica aqui. Ah, já está. Sim? O quê? Já cheguei? Vocês que esperem que já vou. E agora como é que desliga? Volta a clicar. Ah, senhora, isto é um iPhone que me custou 600 euros. Mas eu não percebo nada desta porcaria, senhora. Olha, o meu homem, é assim, a minha irmã já chegou. Vou-me embora, para não darem muito tempo à minha espera. Mas olha, senhora, eu gostei muito, muito, muito de falar com a senhora. E se a senhora algum dia vê o corral, a senhora não se esqueceu de falar que gostava muito de falar. A senhora deve-se ter uns beijinhos. Roma, Roma é que eu vou. Um beijo em teu retrato, os
vivi.